Ou não vai ficar. Vale qualquer coisa. Isso é meio legal. Isso aqui eu lembro quando. Não vale ficar. Não é bonito? Ninguém usa sniper, só vai. É, ué, fica meio complicado. Eu tô com sniper agora, não sei porquê. Sei lá, se os caras deixassem a gente mirar enquanto tá no ar, ficaria bem mais fácil, sabe? Não, mas o novo scope desse aqui é de boa. É de boa, sim. Ah, não é de boa, mas é de boa. É, não é um scope de 100% de reto, não, sabe? Tá, pô! Eu, o que é? Quem fui eu? Ai, caralho! Ai, caralho! Eu caí. O Wilson caiu. Tava caindo puxou? Como sempre. Fechou até o Wilson. Temperando, full. Vou matar, hein? Nada. Não, tá aqui pra trás. Oito. Sete. 20 agora. Meu Deus. Aí eu vou cair de novo, velho. Muito bom. Tá pra lá, velho. É peso. Cai não. Cai não, Pedro. Droga, mirei errado. Nossa, se não tivesse como mirar no ar, isso é um delícia. Sim, isso sim, tá ligado? É o que faltava, tá ligado? Só que não deixa. Não tem isso, né? Ué, que eu caí aqui, velho. Matei um. Pô, errei. Minha nota campeã, minha nota. Ninguém sabe que eu sou maluco. Ninguém sabe que eu sou maluco. Caramba. Nossa, quase! Aí bati uma cabeça. Bem... Ai, de novo. Não. Ninguém. Caralho. Caralho. Ah, eu errei um. Merda. Carinha lá em cima ali. Meu, o que você tá fazendo em cima? Você sabe que você tem constante movimento aqui. Tem só um tiro na cabeça. Tem que eu faço. Pô, quem tá camperando aí, hein? Obrigado, gente. Toma. Toma também. Nossa. Nice, cara. Garoto! Nossa! Ah, mano, que boa aqui, rapaz. Eu tive hack aqui. Nossa, era pra ter pegado ele. Mano, foi um pessoal. Eu vou tomar um tiro. E que é a Lori? Tem duas Lori, eu... tá? Gabriel. Eu falei que tentei falar alguma coisa. Ah, mas o cara com 57 e morreu, mano. Eu sou um pouco mais elevado, eu tenho um pouco mais de QI, sabe? Tá muito claro isso aqui. Ah, eu fiquei parado aqui. Meu Deus, não vai. É, realmente. Sim. Cadê? Ih, nossa, precisa um tiro na orelha, velho. Caralho, morri! Que isso, eu voei muito. Ai, droga, puxa a arma lá. Pior que nem dá pra mexer no inventário, seria mais legal. Eu consigo mexer. Não dá pra mexer. Caraca, eu tô parado. Ué? E os caras erram. Ô, faz um cursinho aí, gente, vira. Ah, tá, o senhor perfeito. Meu, cara de PC. Não, meu, tá parado, velho. Ah, ih, nossa, o cara de PC. Se eu tivesse gravado todos os tiros que você errou, dá pra fazer tipo. O quê? O quê? Ela vai fazer um high light, mano. Foi um high light. High light. Ih, olha lá, o cara também faz inglês agora. Fala mesmo, e daí? Professor, professor. Usa editor. Tá vendo a Glaucia aí, mano. O que mais vocês querem? Não, você usa editor ou você usa editor? Diferente. Eu uso editor pra fazer vídeo. Eu posso fazer high light, só que eu não faço porque eu não quero. Ah, não acertei. Tá, ah, qual é? O cara tá com 3 de vida ali. Carrega, né? Droga. Deve ter puxado a 12 em vez de ter tentado na sniper, mas ok.
Ah, vai. Não, morrer com o Nilfurgo, né? Vergonha. Pum. Sai. Nossa! Ah, tá não. Droga. Não, cara, de algum lugar atirando. Nossa, eu caí. Aí não, voltei. Meu Deus. Caiu, você voltou? O que você fez? Não foi. Tá parado. É, mas foi. Nossa, voei muito. Que isso? Não, errei! Eu tô com dor de vida, né? Nossa! Ninguém vai me ver aqui, eu tô full camuflado. Ele tá na moita, atira. Tô full camuflado, tá vendo? Ah, não tem bom. Caraca, Wilson, você tem bandagem no inventário, você pode usar, sabe? Ah, é verdade. Meu Deus. Oh, cadê todo mundo? Ah, tá. Meu Deus! Deu um tiro de dois a três na época. Ah, não, tá pra carregar. Não, arma errada. Deus, o que tá vindo? Obrigado. Nooo. Qual foi? Ah, bom, velho. Ah, errei o grau. Ai, não! Meu Deus, tá com 9 kills, velho. Tô indo. Ele vai. Tô da hora. Meu Deus, eu vou ficar fazendo sedada também. Foi sem querer, eu não tava dando conta de estabilizar, mano. Ah, ele errei a... tá. Vai. Nossa, se pudesse construir isso aqui. É, e nem tem graça a gente poder voar por aí. Errei. Oh, puxa a sniper, por favor. Morri. Eu desci. Cara, poderia de boa tirar essa ilha aqui e deixar tipo só o mar ali embaixo. Ou até nada, melhor, nada, tá ligado? Nossa, velho! Tem um cara parado ali na torre, né? Que porra disso aqui, hein? Ah, tem um cara ali. Calma, corre não. Ai, que isso? O cara aqui. Droga. Não corra. Cadê ele, velho? Ele tá alguém correndo ali aqui. Tá, eu tô correndo atrás dele. Tá com 1 de vida, deve, mano. Passa aqui. Relaxa, eu mato. Ele não tá com 1 de vida. É, eu tô com. Cadê ele? Perdi. Pô, porcaria, tá aqui. Nossa senhora! Tá, ok. Você não tá parado ali. Nossa! Que isso? Meu Deus! O cara cruzou o mundo. Não! Eu ri o grip. Caiu ali. Ah não, volta. Ó, eu vou acertar essa bala, hein? Que isso, cara? Ok. Não, pega as armas aqui. Nossa, meu Deus.
Nossa! Dá pra eu usar o kit médico, seu filho. Meu Deus, calma aí, rapaziada, calma aí, calma aí, calma aí, larga o bagulho. Fuck. Como eu vou cair? Que isso, tem alguém em cima, embaixo, atrás, à frente, onde? Dá uma colhada aqui, tá? Fechou. Morra, papou minha kill. Eu errei. Nossa, eu ia matar muito se eu não errasse. Você papou minha kill, agora você elite com as suas próprias pessoas. Tá kill, eu tô dando... Você tá com 49 de dano, eu tô literalmente com um de vida. Gabriel tá ali, ó, perto da árvore ali. Filha da filha, hein, mano. Quem é o Bruno? Eu também caí, velho. Nice, assim eu tenho tempo. Tô full já. Ah não, isso vai perder ele. Ah, porra, deu um... Ah, cai! Ah não, cai não. Caiu, vai, caiu, o que que, cê, que tá acontecendo com tu, hein? Eu ia cair, mano. Matei. Quem fez isso, velho? Quem foi louco, mano? Nossa, tá todo mundo ainda. Sou louco. Oh, achei um cara aqui, velho. Droga! Nossa, que droga. Nossa, Gabriel, você vai... Nem vê, eu matei todo mundo. Eu matei todo mundo no início lá. Assim? Sim, exatamente assim. Você viu minha câmera, então... Você... Gabriel tá tipo... Te... Minha câmera. 260. Quem que tá ganhando? Você, foi gosto? Eu? Eu tô muito atrás, né? Toma então. Morri também, dantes. Silêncio aqui tá concentrado. O peito tá com 3 de vida. Tá nada, eu acabei de dar uma... Careto! Tem como matar o V3? É, velho, eu acho que é um pouco impossível. Eu acabei de matar ele, tá? Se você não percebeu. Aí, errei. Calma aí, lagou, vou embora, fiquei com medo. Tá com medinho? Nossa senhora! Que isso, batido com pega! Caraca! Pô! De novo, vou embora! Não, vai fugir não! Pedro, mata eu, Pedro! Ele errou! Obrigado! Ai! Tá, porra! Que isso, dei 3 de dano! E aí, Wilson? Oh, sniper no quarto. Tá bom de mira, viu? Vamos jogar aquele BH lá.